Hoje nós estamos aqui para falar dos 56 anos de idade da nossa Universidade Federal Santa Maria, cumprimentar a toda a nossa comunidade acadêmica, a comunidade regional, que tem apoiado e participado de todas as ações da universidade, que vem permitindo que essa universidade se torne cada vez mais inclusiva, uma universidade dinâmica, uma universidade que se adequa aos novos tempos, apesar de todas as restrições e dificuldades que se apresentam, e que continua num processo de desenvolvimento, crescimento e consolidação de toda a sua expansão. Nós estamos vivendo um momento muito adequado, muito oportuno, no que toca à realização de obras e avanços na Universidade Federal Santa Maria. Estamos no início de 2017, estaremos inaugurando, por exemplo, o Centro de Convenções, que é um belo espaço para servir a toda a comunidade de Santa Maria, a comunidade universitária, a comunidade regional. Ao mesmo tempo, a universidade se coloca num grande avanço no que toca assistência estudantil. Estamos ampliando, até o final de 2017, quase 600 novas vagas na moradia estudantil, além das melhorias no restaurante universitário, além, enfim, de uma série de outros projetos. Isso tudo se deve ao envolvimento da comunidade como um todo, à participação de todos os membros da comunidade acadêmica, os professores, os técnicos administrativos, os estudantes, enfim, toda a comunidade que está, de fato, engajada no crescimento e na consolidação da nossa universidade. Esse é o processo que nós queremos destacar nesta data tão expressiva dos 56 anos da nossa Universidade Federal Santa Maria, o ano também que a universidade alcança posições extraordinárias no que toca à classificação entre as diferentes universidades do país e as universidades do mundo todo. Então, estamos, de fato, com muitas coisas a comemorar, como eu disse, apesar das dificuldades que se apresentam. Nós temos um grande avanço no que toca à acessibilidade, a melhoria nas condições de acessibilidade no campus. Estamos inaugurando mais 3 quilômetros de ciclovia, portanto, estamos completando aí 6 quilômetros de ciclovia no espaço do campus da universidade, um espaço de confraternização, de lazer, de prática esportiva, que se presta muito ao ambiente acadêmico, ao ambiente universitário. Então, a nossa saudação a toda a nossa comunidade, desejo de um feliz 2017, com muita saúde, paz, tranquilidade, unidade, para que possamos continuar avançando no âmbito da nossa Universidade Federal de Santa Maria.